O que me motivou a ser candidata foi o convite especial que eu tive do partido para ter pessoas que lutem pelo bem da população, que sejam aplicadas e que trabalhem com vontade. O que me fez entrar na carreira política são os meus filhos, os meus amigos, que merecem uma cidade cada vez melhor.